expressão humana, expressão da vida, arte, harmonia, beleza e equilíbrio. Expressão inteira do meu eu mais profundo, que me desvenda a cada gesto, que me transporta ao sonho, de me encontrar, na mais bela arte de me expressar, Úrsula. E é com esse sentimento e emoção que o grupo de patinação Os Brilhantes, mais um ano, está pronto para o belo espetáculo de patinação artística.
Thank you.
Delicious, always gets a taste.
Thank you.
o 30º show de patinação. Agradecimento especial a esses 74 atletas, duas professoras, a diretoria, as famílias, os mais